Bom dia, vou começar um novo vídeo aqui com vocês, tá? Vou ter que fazer algumas reparações no carro e vocês vão estar me acompanhando aí, tá bom? Vou estar explicando para vocês também um pouco melhor o que tá acontecendo. E é isso, bora pro vídeo. Gente, deixa eu explicar pra vocês o que tá acontecendo no carro, tá? Primeiro vocês viram aí que o pneu da frente, ele tá careca. Por quê? Porque eu descobri isso recentemente, né? Ele tá careca só por dentro. Por quê? Porque o carro tá desalinhado. E eu preciso fazer o alinhamento e balanceamento do carro. Pra poder não acontecer isso, né? E agora eu tô com o pneu careca e preciso fazer alinhamento e balanceamento. É isso que tá acontecendo. Agora eu vou ver se o pneu do meu step tá bom pra me poder trocar com esse da frente. Pra mim não ter que comprar um pneu novo agora, né? Só depois que eu fizer o alinhamento e balanceamento. Senão, mano, eu vou sair perdendo, né? E eu não quero isso. Então vocês vão acompanhar aí. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá o meu pneu de step. Tá bom? Vocês vão ver aí. Vocês vão ver tudo, tá? Vou mostrar tudo pra vocês. Mas o carro tá assim. Tá assim, desse jeito. Ó. Tá até sujo, tá, gente? Tá sujo. E ainda não mandei ele pra limpar também. Eu vou ter que fazer tudo isso. Tá? E é isso. Eu não gostei de gravar com o iPhone porque o iPhone não vira a câmera aqui do celular, né? Poxa vida. Mas enfim, vamos lá, continuar o vídeo. Gente, não vai dar certo porque tá um pouquinho careca também, ó. E ele tá barrigudo. E aí o carro vai ficar tripudando muito, então não vai dar certo, tá? Não sei se dá pra ver no vídeo. Mas vou ter que comprar outro pneu, vejo. Tem que comprar outro, infelizmente. Gente, como viram aí, eu vou ter que comprar um pneu novo. Infelizmente, né? Vou ter que gastar, mas é necessário aí pra manter o carro bem, né? A gente não correr nenhum risco. Então vou ali, vou no mercado, supermercado mesmo, pra ver se eu encontro. Se eu não encontrar, vou ter que ir numa bemol. Mas enfim, é isso, gente. Vou lá, vou ver o que que acontece. Pessoal, problema resolvido no carro, tá? Como vocês viram aí. E agora só falta fazer o alinhamento dele e o balanceamento. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve aí no canal, ative o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo. E até o próximo.